Acabou papel, acabou papel, vou ter que limpar com sabugo. Acabou papel, acabou papel, acabou papel, vou ter que limpar com sabugo. Acabou papel, acabou papel, acabou papel, vou ter que limpar com sabugo. Acabou papel, acabou papel, acabou papel, vou ter que limpar com sabugo. Eu fiz o L, aquele L do amor, mas a picanha ainda não chegou. Picanha com cerveja e gordurinha com sabor. O condenado eu acho que me enganou. É que eu fiz o L do amor, mas a picanha ainda não chegou. Picanha com cerveja e gordurinha com sabor. O condenado eu acho que me enganou. Fala, condenado. Nós vamos voltar a reunir a família no domingo e nós vamos fazer um churrasquinho. E nós vamos comer uma fatia de picanha com uma gordurinha passada na farinha e tomar uma porra de uma cerveja gelada. É bicho, o povo é de delírio, porque é isso que o povo quer. Nem picanha, nem papel, nem picanha, nem papel. Acabou papel, vou ter que limpar com sabugo. Acabou papel, acabou papel, acabou papel, vou ter que limpar com sabugo. Não tem farinha, não tem cerveja, cadê picanha? Nunca mais! Vai do Rio!